O senhor tá muito preguiçoso, não fez nem café pro genro. E eu tenho a obrigação de fazer, comer pra tu, Eu sou algum empregado teu, Eu sou algum empregado teu agora pra fazer comer pra tu, né? Não é comer não, café, um dedo de café. Não faço café, não dou água, não dou nada, porque eu não tenho obrigação com você. O senhor tá pensando o que da sua vida? Sabe assim, né? Peraí, deixa eu... Ei, peraí, eu tô vendo televisão. Bom dia, velho. Bom dia. Bom dia. Ei, me dá meu negócio, isso aqui é meu. E eu quero tua merda. Eu também vai guardar. Não pegando nada. Amanheceu um dia novo, esse velho é o mesmo espírito de porco. De porco é tu. De porco é tu. Que vive alegando comigo, tu alguém. Infarta? Não, não vou dar um infarto, você é doido por isso. Doido por isso. Tu já viu esse tamanho da mão? Eu que importa, vem com a sua mão que eu vim com uma peixeira desse tamanho. Cara, dá um cheiro, vem dar um cheiro, hein? Não toque em mim não, não toque em mim não. Dá um cheiro. Não toque em mim não, toque em mim não, mané. Mané, não toque em mim não, mané. Ê, Lula, bom dia. Bom dia, mano. O senhor tá meio morgadinho. Fosse no médico, não foi ontem? Fui, meu filho, eu fui pro médico ontem. Eu vou dizer um negócio a você. Eu não gostei não, que é o tal de próstata. Mas isso é pra saúde do homem. Depois de 40 anos, qualquer homem tem que fazer. Entendeu? Isso é verdade. E eu não gostei não. Mas é pra saúde do homem, então eu fiz e todo ano eu vou fazer de novo. Resumindo, levasse uma dedada. Deixa de ser homem por conta disso, tua idade tá chegando, Luiz Manuel. Verdade. A tua tá chegando também. Tem que fazer, depois dos 40 anos, meu filho, tem que fazer. Ainda bem que é só depois dos Quem 40. gosta ou quem não gosta, mas tem que fazer. Nem dói, nem nada. Esse velho é fresco. Olha, me respeita. Você me respeita. Olha, você me respeita.